Fale de novo, profeta de Deus. Fale cheio da ousadia do Espírito Santo. Diga, tudo tem a permissão de Deus. Tudo, tudo. Cante comigo assim, ó. O tempo não... O quê? Passa em vão. Porque o tempo não passa em vão. Cada minuto tem a sua respiração. Por quê? Por quê? Só vai acontecer o quê? Somente aquilo que Deus separou. E nada mais. Faça o dom comigo assim, ó. Nada além mais. Diga com autoridade. Nada além mais vai acontecer no seu viver além do que Deus preparou pra você. Diga de novo assim. Está na vontade dele. Lança, lança, lança. Lança a tua ansiedade nas mãos dele. Ele é dono de tudo, passado, presente e futuro. E tudo que acontecerá será o quê? Será permissão de Deus. Crente de fogo já aqui.